a robot hunted by an army of soldiers, is saved by Turms. Our mission begins. Abducted by strange lights. Encounter with deadly enemies. Psycho for battle. Make it home to Mother Earth. Humongous machines. Dreadful monsters. Get ready for Turtlerific action! An unknown planet. In a strange city. A robot hunted by an army of soldiers is saved by Turms. Our mission begins. Abducted by strange lights. Encounter with deadly enemies. Psycho for battle. Make it home to Mother Earth. Humongous machines! Dreadful monsters! Get ready for Turtlerific action! Thank you.
O Fernando Diniz campeão da Liberta, quem diria? É, agora ele vai aproveitar, né? O time do Fluminense, maior parte são jogadores veteranos, né, cara? Os argentinos antes do jogo eram todos irmãos, acabou. Viramos mamaco. Ah, é sempre assim, né, cara? Isso aí já é rotina. Isso em qualquer esporte assim, né, cara? Brasil e Argentina. Marcelo, Felipe Melo, Ganso estão acostumados com jogo grande. É, o Felipe Melo foi titular hoje ainda, né? Jogou na zaga. Agora ele virou zagueiro mesmo, né? Agora não volta a ser volante mais. Preciso da faca. Ó, pra pegar aquele ali. Não, mas eu posso pegar agora, né, cara? Eu tomei muito dano. Agora é zagueiro mesmo. Até porque for pra frente, não volta. Tem o goleiro, Fábio. Fábio é o mais velho. Tem 42, 43, né? Ele sai do Cruzeiro, né? Quando o Ronaldo assume. Ele vai pro Fluminense e continua jogando bem, né, cara? Ah, tem 87 anos. Porra, e jogando bem, né, cara? Goleiro, ele pode jogar mais tempo. Oliver Kahn. Goleiro da Alemanha em 2002, ele tinha 40 e poucos anos e foi o melhor goleiro da Copa, daquela Copa lá. Com as devidas diferenças, lembra o Buffon. É, só que o. É, o Buffon também, né? Se aposentou esse ano o Buffon, né? Só que o Buffon é o melhor goleiro que eu vi até hoje, cara. Acho que de. O melhor goleiro que eu vi até hoje é o Buffon. Não vi outro goleiro do mesmo nível, cara. Pô, eu peguei os dois, mas ainda tá faltando, cara. Pior que eu não sei onde tá o resto. O Fon tá um nível acima, mas a questão de longevidade, o Fábio tá no mesmo caminho. É. Agora ele vai continuar, né, cara? Ele só vai parar quando começar a dar problema de lesão, sabe? O problema.
jogador mais velho que pode começar a aparecer mais lesão, né? Mas pra ele. Mas como goleiro é mais difícil acontecer, né? Dá pra jogar mais tempo. O Fon, pra ter ideia, ele parece no FIFA 96. Isso só saiu no 2022 e 2023. Depois é, nossa. 96, o Paulo Nunes jogava ainda. Paulo Nunes, Romário, Túlio. Tô falando em Túlio, eu tava vendo. O YouTube me recomendou a final da Copa América de 95. O ataque era Edmundo e Túlio. E o que aconteceu com o Bebeto Romário? Que não foi. Aí era Edmundo e Túlio. O Túlio errou o pênalti. Aí o Brasil perdeu pro Uruguai. O Túlio. O Túlio não sabia cobrar pênalti também. O Edmundo também não, né? O Edmundo perdeu vários pênaltis importantes. Túlio. Túlio aqui, ele fez gol legal contra a Argentina. Nossa, aquela. Pô, como que o juiz não viu aquele no braço, né? Pegou muito no braço aquilo, velho. Ah não, porra, pisei bem na ponta do negócio, velho. O cara já vem, eu vou ter que voltar pra pegar a cura, né? O Túlio só não fez cesta porque era futebol, é. O auge dele foi no Botafogo, depois ele foi para outros times, mas não. Não conseguiu fazer tanto gol como ele fazia no Botafogo, né? Já que tá aquela cura. O bizarro é que até hoje ele faz gol, mesmo sendo um jogo festivo. O Túlio não encerrou a carreira ainda, né? Eu vi esses tempos, ele tava num time lá da terceira divisão. Ele disse que foi o artilheiro da Série C ainda. Ah não, que merda! Porra, se eu encostar vai vir aqueles. Ah não, de novo, nem valeu a pena, velho. Eu ter voltado. Era melhor eu ter chegado lá em cima e daí sim voltado. Foi muito ruim isso que eu vi, que eu fiz. Pra tu ver como o futebol dos anos 90 tá bem acima do atual. É, principalmente futebol brasileiro, né? É porque o futebol brasileiro era cheio de jogador bom em tudo qualquer time. Até os times que caiu para a segunda divisão tinha jogador bom, sabe? Que hoje iriam para a seleção. O Túlio era ruim tecnicamente nos anos 90. Hoje ele seria top 10. É, hoje sim. Ah, não era assim. Esqueci como que era o esquema pra passar por baixo ali.
Uma hora eu consegui fazer. Pô, olha que filha da puta. A primeira coisa que me faz é pular. Agora eles não aparecem mais. Ah, tem algo ali, ó. É bom. Não, mas aquilo ali eu peguei com o Michelangelo, cara. Esses negócios aí eu achei que eu não tinha pego, mas eu peguei. E tá faltando três ainda. Eu não faço ideia. Não faço ideia da onde que tá faltando agora. Eu vou seguindo em frente pra ver. É, eu acho que vai faltar do mesmo jeito. Aí ele vai longe. Ele aparece na esquerda ali, então quando eles se virarem, eu ataco os dois. Ele te agarra até pelas costas, ó. Ah, o bicho não para de agarrar, cara. Ah, vai tomar no cu, mano. Tá carente pra caralho, ó. Pior que eu vou morrer aqui. É. Eu não sei nem cadê. Não sei nem onde que tá todos. Não sei nem onde que tá os outros. Eu achei dois só. Tem que achar cinco. Tem que quebrar todas essas merdas, essas caixas de novo.
Só que aqui não soltaram nem bomba. Lembra quando um time é campeão da Libertadores, né? Ou campeonato brasileiro? Dá pra escutar várias bombas, né? Tá, nem bomba soltaram, cara. Acho que se o Botafogo for campeão brasileiro, vai ser na... Acho que nem vai ter bomba também. Apesar que o Botafogo, não sei se vai ganhar não, cara. Eles estão fazendo esforço pra perder. Botafogo parece que tá fazendo esforço pra não ganhar, sabe? Aqui chamamos o Fluminense de Tapetense por conta da subida dele da Série C para a Série A em 2000. E um dos responsáveis por isso foi o Eurico Miranda, né? Na época era do Vasco, presidente do Vasco. Tem até um vídeo do Eurico Miranda falando. Tem um jogo que o Vasco foi fazer com o Flamengo. Aí ele falou que se o time do Vasco ganhasse o jogo do Flamengo, ele ia pagar o bicho, né, dos jogadores. Aí dá uma premiação, né, por ganhar o clássico. Aí depois foi fazer um jogo com o Fluminense, aí perguntaram se ia pagar bicho pra ganhar do time do Fluminense. Aí ele falou que não. Porque se o time do Vasco perdesse pro time da Série C, todos os jogadores iam ser multados. Eurico só colocou o patrocínio do SBT na camisa do Vasco na transmissão da Globo. É. Quando... No ano 2000 isso, né? Porque na Copa João Avelange. Aí time da Série A, B e C, né? O Fluminense tava na C. Aí subiu pra A, né? Acho que ficou entre os primeiros ali, os 20 primeiros, ficava na Série A, né? Aí o Fluminense voltou. A tabela do Campeonato Brasileiro, cada ano era diferente, era muito zoado. No ano de 95, que foi o ano que o Botafogo foi campeão, tinha dois grupos, cara. Eu tenho que pegar o amarelo. Era dois grupos, sabe? Aí... classificava dois de cada grupo, né? Aí em 96 já mudou, né? Era formato de liga. Aí se classificava os oito primeiros. Aí ficou daquela forma durante anos, né? Me lembrava desse lance de grupo. Eu lembrei porque eu tava vendo esses tempos um álbum lá que eu tenho lá do Campeonato Brasileiro. Aí tinha tabela. Aquela Copa União. Essa Copa União aí eu não lembro, cara. É dos anos 90 também? Eu lembro da Copa dos Campeões. Copa dos Campeões eu achava nada a ver, porque era só quatro times, né? Só os que...
os que eram campeão mundial na época, era só o... Só quatro times que era campeão mundial na época, né? Só o Flamengo, Santos, São Paulo e Grêmio. Na época era só isso, né, que tinha o título mundial. O Corinthians foi ganhar em 2012, o Palmeiras não tem até hoje. Essa Copa dos Campos foi no final dos anos 80. Ah, essa eu não lembro, então. Final dos anos 80, era criança ainda. Essa Copa dos Campeões foi coisa do SBT, jogava em uns lugares nada a ver. Eu lembro que o Silvio Luiz que narrava eles. Aí, assim, ganhar as Copas dos Campeões não era grande coisa, porque aí só quatro times participam ali, né, cara? Eu lembro que era no começo do ano, em janeiro, né? Antes de janeiro os times não jogavam, só em fevereiro. Eu vi os jogos, mas eu lembro que eu não ligava muito pra esse torneio. Até eu ligava mais, até pro estadual eu ligava mais, eu acho. Não, eu tenho que pegar a arma. É pro outro lado. Hoje em dia, estadual eu nem ligo mais também, cara. O jogo do campeonato estadual hoje é tão chato, cara. Nível técnico muito baixo. Antigamente os campeonatos estadual nessa época aí davam um jogo melhor. Hoje é muito fraco. Ainda mais o Carioca. Nossa, o Carioca é horrível, cara. Muito ruim de assistir o campeonato Carioca. Eu vou ter que quebrar todas as caixas de novo, velho. Ah, mas eu vou fazer o seguinte, eu vou ir lá enfrentar os robôs que eu sempre tô mudando, aí eu volto e pego a cura. A Copa União de 87, o Flamengo como campeão, mas também teve o campeão do brasileiro, o Sport Recife foi campeão. Até hoje brilho quem foi o campeão real de 87. Ah, esse aí o... Porque o Sport ele joga com os times da Série B, né? Então... O que o Sport ganhou em 87 corresponde à Série B, tá ligado? O Flamengo joga com os times na Série A, né? Os times grandes foram tudo da Copa. É, tudo da Copa União, né, cara? Aí o Flamengo se recusou a jogar, porque jogaria a final com o Sport, que jogou com os times da Série B, né? É a mesma coisa hoje que o campeão da Série A jogar com o campeão da Série B. Numa final. Não faz muito sentido isso. Que eu tenho que achar o time certo. É assim, ó. Ah, é bem isso. Sai pulando. Não é de hoje o Campeonato Brasileiro Amazonas. É, ele já foi muito pior. Ele já foi muito pior. Hoje até que tá bem organizado, cara. Formato de liga e daí volta. Até a data FIFA esse ano eles pararam pra jogar.
Hoje acho que tá mais organizado. Ainda o pessoal reclama ainda, mas já foi muito pior. Nossa, antes era uma zona. Copa João Havelange. Às vezes já teve caso de um time jogar duas vezes no mesmo dia. Era completamente zoado, cara. Já teve jogador que jogou duas vezes num dia só. Foi o São Paulo que jogou duas vezes no mesmo dia. Aí eu vi um vídeo sobre isso, que o Juninho jogou, né? Jogou brasileiro e aquela Comebol. Comebol era sul-americana hoje? Americano, eles sempre estão mudando de nome, né? Só Libertadores, né, que não muda de nome. Tem equivalente a Sul-Americano. Não sei por que eles param trocando de nome, cara. Tinha o nome também de Mercosul. Mas aí, se o cara pesquisar o título de 87, aparece que o Sport ganhou, mas aparece que o Flamengo ganhou também, né? Se o cara for pesquisar. Quem não ouve o jogo, tinha o nome também, a Mercosul. Ih, cheguei muito perto. Um tipo louco, cara. Doente esse bicho aí. Cara indo. O cara chega perto e já te agarra. Pô, eu esqueci alguma coisa, velho. Alguma dessas caixas que eu acabei esquecendo. Vou ter que quebrar tudo. Nossa, já tô me dando de novo. Aí eu vou ter que ver tudo de novo, né? O lugar. Hoje só vale do esporte, até porque jogar Libertadores no ano seguinte. Ah, tava aqui, ó. Agora é só passar. Até nos álbuns dos campeonatos brasileiros que eu tinha, que eu tenho, né? Aparece título de 87 pro Flamengo e pro Sport. Até porque se fosse jogar. Até porque se fosse jogar, 87 era o time do Zico ainda, né? A chance do Sport ganhar era muito pequena. Ainda mais sendo um time da Série B. Nos anos 50 e 60 o Brasileirão só os campeões estaduais jogavam. É, 87, o Zico, Renato Gaúcho, era... A melhor geração do Flamengo, aquela década de 80, né? Aí eles se recusaram a jogar, né? O Júnior, lateral esquerdo, né? Que hoje é comentarista lá da Globo. Não, pera aí. Eu vou pegar no mar. No mar tem outra cura, acho. É, Júnior capacete. Ele usava o cabelo... Cabelão tipo Black Power, né? Eu
Renato Gaúcho, cabelo comprido, né? Como jogador, a vida inteira ele usava o cabelo daquele jeito, né? Comprido, com franja. Depois que ele parou de jogar, que ele cortou. Renato Gaúcho era ponta. Quando o Grêmio perde, hoje ele é técnico do Grêmio, né? Quando o Grêmio perde, a primeira coisa que o torcedor do Grêmio fala é que ele é flamenguista e pede pra ele sair do time. Porque ele fala que ele diz que é gremista, né? Só que ele diz que ele ele simpatiza com o Flamengo por causa que o ídolo dele é o Zico, né? Esse computador eu já ativei pra tirar os bichos dele, pra tirar os robôs ali. Aqueles bichos que vem o robô. Agora é só passar. Ih, caíra. É estranho os torcedores falarem isso. Ele ajudou a levar o Grêmio em dois mundiais. Um jogador e outro treinador. É, hoje, cara, hoje em dia, o cara mais cobrado do time de futebol é o técnico, sabe? Antes era os jogador, né? O pessoal reclamava do técnico e tal, mas não focava tanto no técnico, né? Hoje em dia, geralmente o torcedor culpa o técnico, né? Muitas vezes é o técnico, né? Mas às vezes não é. Ou às vezes é, e é os jogador também, né? E saber. Ele foi campeão da Libertadores com jogador e técnico, né? Tem até estátua lá. Ó, ele sempre acerta quando eu tô de costas. Agora não, ele já faz um movimento pra te cauterar. Agora não. Por isso que o Zico nunca quis ser nada em relação ao Flamengo, né? Porque se o time começasse a perder alguma coisa, já iam... Ele ia ser um dos primeiros a ser focado, né? Igual o Rogério Ceni quando foi pro São Paulo, né, cara? Agora tomei. Ah, ó. Antiaéreo, né? E só esperando fazer ataque aéreo. O pessoal só dá importância quando o jogador morre. Ano passado foi o Dinamite e o Pelé. Viraram santos quando morreram. É. Isso aí é verdade. Thank you.
No Cruzeiro, quando o time perde, a torcida reclama do Ronaldo. O Ronaldo que comprou o time, né? Aí quer que contrate mais jogador. O técnico do Cruzeiro não é tão ruim, né? Porque eles focam mais no Ronaldo. Ah, esse aqui é da prancha. Ah, esse aqui é um boss, né? Nossa, tanca demais isso aqui, caralho. Tamanho da life disso. Aí enchi um pouco da vida. E tá aqui pra frente. Boa noite. O Ronaldo tá com um hack de dinheiro infinito do Master Liga. O Ronaldo tem dois times agora, né? É o da Espanha e o Cruzeiro. Não sei se ele tem outro time além desse. Também o Ronaldo ganhou dinheiro pra caralho, né? E nem assim o time melhora. Eu até contratou bastante jogador, né? Cruzeiro. O Ronaldo montou um time, acho que só pro time não ser. Pro time não ser rebaixado, sabe? Eu acho que o Cruzeiro não vai ser rebaixado. Acho que vai acabar indo o Vasco ainda. E a torcida do Vasco reclamou também daquela empresa lá, é 777, né? Aí apelidaram de 171. Eles gastaram dinheiro pra caralho, cara. Só que não deu certo, né? Vendeu até uns jogadores aí, contrataram outros. Eles gastaram dinheiro, sabe? Só que não deu certo, né? Tá melhor do que tava, né? Antes o Vasco só perdia, agora pelo menos ganha de vez em quando, né? Nossa, é muito difícil desviar esse pulo ali, cara. A tartaruga é muito grande. 777 parece a Blaze, é. Pô, e ainda falando em Blaze, ainda fazem comercial pra Blaze. O canal do Edmundo lá mesmo faz. Se fosse ele, eu procurava outro patrocinador, porque tá manchado, né, cara? Nossa, perdi muita vida aqui. Espero que só tenha uma tartaruga pra curar, velho. Vou pegar aqui, ó. Agora foi.
Nossa, difícil desviar desse, esses tiros aí. Tem uns tiros que ele atira atrás, outro na frente. O Santos é uma incógnita. Do nada um zagueiro chuta do meio campo e faz gol. Aí outro dia leva 7. O interino, que é o técnico do Santos ainda? Pelo jeito vai ficar interino até o final do ano, né? Ah, já efetivaram? É, então vai ficar ele mesmo, né? Os jogadores gostam também quando arrumam técnico da base, assim, né? Porque aí joga do jeito que o jogador quer jogar, né? Pode passar pra frente, ó. Agora, quando ele vem pra trás, é... Ah, é aqui, ó, o ponto, ó. Achei o ponto que eu não tô mudando. Tanto que agora eu matei. As últimas escolhas de técnico no Santos foram tensos. Começou com aquele português. Começou com aquele português que se bobear mais velho que o Santos. É, ele... Tanto que, cara, aquele português, né, que veio, ele é tão velho que ele foi técnico do Jorge Jesus. O Jorge Jesus já tem uns 70 e poucos anos, 80 por aí, né? Ele foi técnico do Jorge Jesus, então ele deve ter uns 120 anos, aquele lá, cara. Esse aqui é boss, pelo jeito. Nossa. Ah, eu vou ir de... Eu tinha que pegar a arma. Eu fiquei só jogando estrelinha nele. Eu esqueci de pegar... É uma tartaruga quase, é. Basicamente uma tartaruga. Ah, vou atrás dele. Nossa. E acho que enfrentar com o Michelangelo é pior. Eles jogam esses tchacos aí, ó. Pra cima de novo. Pô, eu ia apertar o botão pra jogar, mas ele já passou pra baixo. É, acho que aqui com o Michelangelo não é bom não, cara. Porque os inimigos jogam o Chaco, sabe? Aí tudo fica mais difícil. Bem complicado. Ai, daqui. Será que eu posso ativar esse computador? Pode não. É, eu preciso de alguém que tenha um ataque aéreo bom.
O ataque aéreo do Michelangelo, acho que do Rafael, que é bom. O Donatello ele derruba, né? É, do Rafael vai ser bom. O ataque aéreo dele é bom. Ele consegue combar no ar. Aí eu consigo dar bastante dano no boss. Ó, esse ataque aéreo é foda. É o melhor ataque aéreo. Viu? O ataque aéreo dele é foda. Você viu como eu derrubo todo mundo fácil com ele? Porque por causa do ataque aéreo. Ah, ele escapou bem na hora, sem vergonha. Ah, ele só... A única intenção dele é fugir. Combo do Marvel vs Capcom, vários hits, né? Ah, ele escapou. Vou descer também, né? Ele escapa muito rápido. Agora eu passo pra baixo. Ele vai passar, né? Ah, ele esperou. Agora ele esperou, cara. Ele já vai entrar. Já vai entrar de novo. Chefe cuzão. Covarde pra caralho. Só corre, né? Só corre. Só deixa os capanga bater, né? Vou com o Donatello, ver se eu consigo. Se eu derrubando os inimigos, não fica melhor. Ó, ele derruba, tá ligado? Talvez seja melhor. Ele sai rastejando, hein? Imbecil. Que não. É, nem vou. Eu tenho que bater nesses aqui, ó. Chato pra caralho, velho. Eu tenho que ser com o Rafael. Dá muito pouco dano esse ataque aéreo dele aí. Não, pera aí, tem um. Acho que o Leonardo. Leonardo, o cara quase não usa o jogo inteiro, acho que acaba sendo bom aqui. Isso, o ataque carregado dele tá dando em área. Talvez seja bom. Ó, você sobe, o cara já vai te batendo. Cara, é. Ah, só que ele pode fazer também, né? O louco, cara, não. Calma aí, filha da puta. O ruim é que ele copia os golpes, né? Ah, o cara sobe bem na hora, cara. O cara só é um maratonista, cara. Só corre. Ó, maratonista mesmo.
Pô, se eu ficar jogando as estrelinhas não é mais fácil? Vamos ver. Eu não duvido. Eu não duvido que as estrelinhas sejam melhor. É que dá muito pouco dano. É, é isso aí que não dá. Nossa, como é chato esses malucos, cara. Inimigo infinito, né? Ó, o Rafael consigo pegar ele. Eu vou deixar um aí só. Acho que é bom deixar um sempre, né? Ó, eu não vou bater. É. Esse é o esquema, né? Deixar um inimigo. Já que vem dois. Já que vem dois, né? Ó, só que ele é. Aí. Agora que ele dá risada. Agora peguei você. Não adianta bater, né, cara? Olha ali. Já corre na hora. Eu consigo passar por baixo dele. Pô, mas isso que é chato, cara. O cara já te bate na hora que você sai da porta. Mas o esquema é a rasteirinha mesmo, ó. Aí é assim na rasteirinha, ó. Sai pra lá. Aí o esquema é esse. É, com qualquer um dá pra fazer esse esquema da rasteira, né? O ataque aéreo já não é tão efetivo. Nossa, ainda não. Ainda tem mais boss, cara. Esse pequeno aqui. Ah, mas esse aqui é um merda, ó. Só bater. Assim barra assim. Peguei todos os cristais do jogo. Ó, aqui 100%. Falta só o 6, né? A fase que não aparece aqui. O destruidor. Só podia ser, né, cara? Ah, rebater a magia dele. Lembra o Zelda, né, do Ocarina of Time, tem isso. Essa rasteirinha aqui é boa, cara, eu usei pouco no jogo. Ela se esquiva muito fácil das coisas. Olha quantos ninja lá que não dá certo. Ninja também, aqueles ninja da fase do... O Japão lá são roubados. Vou bater nele aqui. Tem cura ali então. Ah, ele tem o Chaco também, ó. Facilita muito, né, cara, o Chaco. É muito forte esse Chaco aqui. Porque você joga de longe, ó. Ah, mas ele joga um Hadouken. É, eu não posso fazer isso mais. Ele vai fazer esse Hadouken aí. 3. Nossa, ele não deixou nem eu bater agora, cara. Dois. Três, né? Morreu.
Ah, agora tem que ir atrás dele, ó. Ah, aqui tem que chegar primeiro que ele, um bagulho assim. É, como que o Angelo vai ser bom aqui. Nossa. Perdi muito tempo nisso aqui. É, ele chegou. Porra, pra que que tem esse tempo então? Ó, se o cara... Pra que que tem esse tempo? Se o cara chega na tua frente, você perde. Ah, pelo menos continua daqui, né? Esse tempo aí não serve pra nada, cara. Ó, ele acelera quando você acelera também. Agora passei na frente dele. Não faz sentido ter esse tempo, hein? Pegou o vácuo e passou, é. Tem que dar umas batidas nele pra atordoar ele. Menos um jogo ruim pra jogar, é. Finalmente terminei. Mas é um jogo que eu não recomendo pra ninguém, cara. O primeiro jogo é muito foda, mas esse aqui não. Ele tem bastante diálogo.
Só japonês, é só japonês. Ó, esse Banzai aí aparece no primeiro também. Aparece isso aí. Só quando o cara pega todos os cristal. Só que no 1 é diferente, né? É mais diferente. Só pra isso que serve pegar os cristal. Isso aí, ó. Dizendo pra arrumar esse password na versão do GameCube, né? Deve vir com algum power-up, alguma coisa a mais, né? Ó, todos cristal. Tudo 100. Nova vida extra. É bem possível. Primeiro jogo também. Lembro que eles davam password pra versão GameCube. Vou encerrando aqui. Valeu aí, cara. Até mais.